iremos a orar. O sócio é que eu tenho, a mulher que sabe trabalhar, não nada vou te dizer, iremos a orar. O sócio é que eu tenho, a mulher que sabe trabalhar. Você que nunca viu o sócio, você que nunca viu o sócio, você que nunca viu o sócio, você que nunca viu o sócio.